concentração é reduzida. Estamos hoje num evento diferente. Hoje nós estamos em Juiz de Fora, muito distante do Paraná, porém, uma atração em comum nos une aqui. Hoje a gente está numa reunião do Jeep Club de Juiz de Fora, que está precedendo a prova deles, que vai acontecer no sábado. E aqui estão os dois responsáveis, um pelo levantamento da prova, outro pela direção da prova, e a gente vai trocar uma ideia com eles a respeito de como funciona o Jeep Club fora do Paraná. A gente está acostumado sempre naquele formato do Paraná, a gente vai ver como é que funciona o Jeep Club fora das nossas fronteiras. Aqui está o Edney. Edney, você é o responsável por levantamento da prova, é isso? Exato, a parte técnica toda minha e o Pedro, que faz, que anda comigo, está fazendo a prova e faz todo o levantamento da região. Nós estamos na quinta etapa já, nós estamos muito bacana. Nosso grid médio está 161 casos, está fantástico. Para quem está chegando agora, o Edney, para a gente, é o Vini Galo de Curitiba. É o cara que gosta de estar na estrada, que gosta de estar acelerando, que gosta de... Não sei se ele gosta de botar a média alta que nem o Galo. Você gosta? Não. O Galo não. Anda mais tranquilo. Bem mais tranquilo. O Galo tá meio apertado esse ano. É verdade. E também temos aqui o Marcos, que é o diretor desse evento. Ele que vai estar no comando no dia da prova. Ele vai estar comandando e dando a largada e a sequência dos carros. Marcos, como é que é essa responsabilidade? Pô, a responsabilidade é muito grande, porque Juiz de Fora sempre foi um selo muito grande, um celeiro, na verdade, muito grande de competidores de off-road, e a gente está conseguindo resgatar essa cultura off-road aqui na nossa região. E vocês têm uma estimativa já de quantos carros inscritos? Sim, a gente está com uma média de 60 carros inscritos por etapa, a gente já está na quinta etapa. E o pessoal está aderindo mesmo, assim, a gente está trazendo um novo rally para Minas Gerais e está tendo muito sucesso. É, isso que é legal, o off-road ele une as pessoas, e vocês não tem só etapa de graduado, você também tem etapa de família, né? Você tem um passeio, digamos assim, junto. Assim, a gente inovou com o rally aqui em Minas Gerais, a gente está fazendo um passeio para integrar a família off-road. A gente tem muito competidor aqui na nossa região, que o pessoal está ficando mais velho e tal, e está querendo trazer os filhos. Os filhos querem entrar no rally, mas eles não têm idade ainda para estar junto, ou não tem graduação ainda para estar junto com o pai. E a gente criou um passeio chamado Passeio Pais e Filhos, que a gente faz um passeio planilhado, e isso está fomentando o esporte. Já na, como a gente diz, na categoria de base, né? Tá trazendo, na categoria de base. Passando de geração. Exato, então tá trazendo essa molecada, a molecada tá adorando esse passeio, se acham já os caras, já com 7 anos de idade. Isso para nós já vale todo o nosso esforço. É isso aí. Pessoal, espero que vocês gostem, a gente vai mostrar para vocês um pouco do que tá sendo a organização aqui na prévia, que eu também o pessoal pelo site pode estar fazendo a inscrição. Sim, né? Vocês têm toda uma infraestrutura de web. Hoje aqui no caso é a primeira secretaria de prova, porque o sucesso do novo rally sempre foi, a gente pensa no competidor. Eu falo com a nossa equipe, a gente tem uma equipe muito bacana, que ela é muito integrada, que a gente não quer fazer o que é mais fácil para nós, para mim, para o Edney, para a nossa equipe. Eu quero que seja o melhor para o competidor. Então hoje nós estamos fazendo um churrasco de lançamento dessa etapa com segredo de prova. Então assim, vários competidores já adiantaram todo o processo hoje. Sexta-feira nós vamos para um outro local também, de fora, fazer outra secretaria, fazer um briefing, faz esquenta do pessoal que vem de fora para curtir. E no sábado já na cidade de Santos Dumont, já tudo preparado, e o Edney fez uma prova espetacular. Não, ele tá falando que tá gente fora? Uhum. Ó, o Previdelli e o Pintinho vieram correr com a gente aí no ano passado no campeonato. Tomara que venham, prestigiar aqui o pessoal de Juiz de Fora. Tá devendo, o Pintinho tá devendo, ele e o Previdelli estão devendo. Estive com eles lá no Paulista na prova do Cleiton, e eles prometeram que ano que vem eles estão competindo no nosso campeonato aqui. É isso aí, tração reduzida, expandindo barreiras, e vocês vão ver as imagens agora
do que está sendo o Rally em Juiz de Fora. Valeu, galera. Um abraço. Valeu. Meu nome é Wesley Moreira, diretor técnico do Novo Rally Minas Gerais. Estamos aqui começando os trabalhos da última etapa, que vai acontecer dia 18 do 11. Está aqui, quem já conhece ao fundo aqui, está vendo ao fundo, sabe o que vem por aí. A gente vai montar aqui na arena aqui da fazenda uma brincadeira bacana. E aí, você vem participar? Dia 18 do 11, última etapa do Novo Rally Minas Gerais. Um sonho que vem se realizando. Valeu, galera! Pessoal, estamos aqui em Juiz de Fora com o nosso amigo Bruno. O Bruno eu já conheço ele tem uns anos já. E o pessoal tá vendo, tô com uma camiseta diferente aqui, ó, Land Minas. O Bruno, não só em Juiz de Fora, mas acredito que no Brasil, é o cara que mais tem peça de Land Rover, de reposição e carros também para negociação. Bruno, como é que começou essa tua paixão por Land Rover? A Land Rover caiu na minha vida com um primo meu, comprou uma e falou assim, todo entusiasmado, vem cá para você ver o carro que eu comprei. Cheguei lá, olhei aquele trem quadradão lá, falei, tá, beleza. Fui, dei uma voltinha, falei, porra, o carro é forte, até aí nada. Fomos para uma fazenda do meu avô. Começou, falou, vamos dar uma volta no carro. Começou a subir pasto, eu falei, o carro faz isso? Sobe pasto, faz, anda na estrada de chão correndo, faz tudo. Aí dali eu apaixonei e corri atrás, peguei uma e dali pra frente nunca mais fiquei sem. Essa tua ideia de conciliar uma paixão com um ganha-pão, de você estar vendendo peça, você teve a ideia de abrir já uma empresa? Como é que surgiu essa venda de peças? Não, aí... comprei o carro, fiquei passeando, aí já comecei a fazer raid e tal. Aí num belo raid lá eu dei uma batida com o carro e acabei com a frente do carro. Aí eu falei, caramba, vamos correr atrás para arrumar o carro. Aí arrumei, dificuldade, consegui arrumar o carro. No que eu arrumei o carro, em 3 dias eu bati ele de novo. Aí eu já comecei a pesquisar e aprender e a dificuldade, tudo. Aí nisso eu já comecei a ir para leilão, para comprar e foi na hora que eu vi que estava comprando uma, ganhando dinheiro, comprando outra e foi aí, não parou mais. Não parou mais. Hoje em dia eu acho, não conheço o resto do Brasil, mas para mim, pensou em Land Rover, qualquer uma delas, peça, você vai encontrar aqui. Juiz de Fora, na Land Minas com o Bruno. Bruno, como é que o pessoal faz para te achar? Telefone, site, como é que você atende o povo? Mas é via telefone mesmo, mas tem o site lá, estacionário, só para... Ah, quer saber o endereço, quer saber o telefone, tem o Land Minas na internet. Mas via telefone mesmo. E você atende o Brasil inteiro, né? Atende o Brasil inteiro. Aqui a turma aqui é reduzida, é pouquinha gente que trabalha, tem então tudo devagarzinho, mas vai devagarzinho, vai dando conta. É isso aí. E você participava de muito ride, você tem vontade de voltar ainda, Bruno? Como é que tá essa tua vida off-road agora? A minha vida off-road tá parada de relação a família, trabalho, mas eu tenho que voltar, eu preciso voltar, porque é apaixonante. Pessoal, espero que vocês tenham gostado desse nosso papo aqui com o Bruno.
E a gente vai fazer uma imagenzinha de um barracão dele só, tá? Ele trabalha com muita peça, então eu quero deixar frisando bastante que se você está se batendo, se você tem uma Discovery, se você tem uma Defender, uma Evoque, o que for, da linha Land Rover, precisou de peça, conta com o Bruno aqui, que se ele não tem, ele vai correr atrás para você. Valeu, pessoal. Grande abraço.